E é um toque onde acontece o jogo da capoeira regional, onde acontece também o jogo que me perguntar, o jogo de esquete. Entendeu? Acontece nesse toque. Entendeu? E é um toque onde é usado uma roda quase todos os dias que tiver berimbau, tem que ter o toque de somente grande. Aqui é o hino da capoeira regional, onde diz assim: põe a laranja no chão, tico-tico, e meu amor foi embora, eu não fico. Põe a laranja no chão, tico-tico, e meu amor foi embora, eu não fico. Minha toalha de rede de bico, botei de guardador e caiu no bico. Eu vou passar aqui uma fita para vocês, se vocês vão ver, mestre Guilherme tocar e depois ele vai falar e eu estou falando aqui. Agora, mestre, muita gente diz que o hino da capoeira regional é o canto de Amazonas. Né? Muita gente fala